Eu passo para a proposição 5, que propõe a criação de uma comissão para análise de mais um nome a ser inserido no, na galeria Recanto dos Imortais. Então, que tem como proponente Hélio dos Santos Ferreira e como relator Manuelito Carlos Savarez. Savarez, passa para cá. Senhora Presidente, senhor relator-geral. A proposição foi apresentada pelo conselheiro Hélio dos Santos Ferreira e trata do Recanto dos Imortais. O autor propõe a criação de comissão especial para análise da conveniência ou não da inclusão do nome de Vilmar Vinck de Souza na Galeria dos Imortais. O autor informa que a citada galeria foi proposta por Neymar Iope e Cristina Rigon, sendo aprovada no 52º Congresso no ano de 2006, realizado na cidade de Cachoeirinha, e que, na ocasião, três nomes foram definidos para iniciarem a galeria: Barbosa Lessa, Ciro Dutra Ferreira e Glaucus Saraiva. A efetivação da galeria somente ocorreu no ano de 2008 e se encontra instalada na sede do MTG, no saguão que antecede ao mesmo tempo o auditório de um lado e a sala do presidente do outro. A relatora da proposta na época, a tradicionalista Dinara Xavier da Paixão, que eu acho que está aqui conosco, propôs e foi aprovada a indicação desses nomes. E a diretoria, a mesa, foi que propôs o nome de Glauco Saraiva. E a aprovação, segundo parecer da relatora, incluía a avaliação por uma comissão formada pela diretoria do MTG, pelos autores e pela própria relatora. Lembro que a decisão do Congresso de 2006 somente pode ser alterada se houver uma justificativa plausível. O que foi aprovado lá está valendo. O que me parece ser o caso aqui. De forma que ficou aprovado, a comissão deveria ser formada pela diretoria e mais os dois autores, que no caso já não tem uma participação assídua no movimento, e pela relatora, que mesmo com participação sempre importante, é esporádica em razão de suas funções e compromissos. Esse quadro seria o mesmo, acredito, independentemente de quem houvesse sido os autores e o relator da oportunidade. Diante disto, eu proponho que este Congresso defina a formação da comissão da seguinte forma: presidência pelo vice-presidente de cultura do MTG e mais dois conselheiros beneméritos escolhidos pelo próprio vice-presidente. Essa comissão de três pessoas apresenta seu parecer para aprovação ou não do Congresso tradicionalista. Para esta ocasião, para hoje, e somente para este Congresso, proponho que todos os conselheiros beneméritos,
presentes nesta plenária se manifestem a respeito da proposta apresentada pelo Hélio de inclusão na galeria do nome de Vilmar Vinck de Souza e que a decisão, neste caso, seja orientada pela manifestação desses conselheiros. Ou seja, eu estou propondo uma coisa diferente do que normalmente se faz. Em vez de ouvir todo mundo, nós ouviríamos aqui os beneméritos presentes, que, teoricamente, são os que têm mais história e mais conhecimento. Não que Vilmar Vinck de Souza não seja conhecido de muita gente, mas eu tenho certeza que, por esse nome, muita gente está em dúvida de quem falo. Talvez, se eu disser que Vilmar Vinck de Souza é o provisório, melhora o conhecimento, já aumenta a quantidade de gente que conhece. Mas, mesmo assim, nós temos aqui muitos jovens que não conhecem, não tiveram o privilégio de conhecer o provisório. O autor propõe também, então a primeira parte é essa, de formação da comissão. O autor propõe também, e manifesta também a preocupação, para que essa distinção, a partir daqui, que é uma distinção especialíssima, não corra o risco de perder o objetivo original. Em razão disso, sugiro a adoção de 3 requisitos básicos para que alguma personagem possa integrar aquela galeria. Os requisitos que proponho, como requisitos básicos iniciais, que tenha a pessoa no mínimo 40 anos de comprovada participação ativa no movimento tradicionalista gaúcho, que tenha exercido, no mínimo, as funções de patrão de CTG e de coordenador regional, e concluído integralmente os seus mandatos. E terceiro, que não tenha sofrido qualquer tipo de punição, seja como dirigente de entidade, seja como tradicionalista ao longo da sua trajetória. É claro que esses requisitos não são garantia para ter o reconhecimento, mas eles serão elementos de impedimento diante de uma indicação. Desde logo, na qualidade de conselheiro benemérito, e tendo sido agraciado com o privilégio de ter convivido por 15 anos com o provisório, como era mais conhecido o conselheiro Vilmar, parabenizo o Hélio pela proposta. O provisório foi um dos mais importantes membros do movimento tradicionalista gaúcho, não somente por ter sido pioneiro e fundador do 35 CTG de Porto Alegre, mas também por ter sido fundador do CTG 35 da Palmeira das Missões, mas também porque ele foi presente, ativo, constante, seja como orientador, seja como avalista das mais destacadas decisões do movimento. Lembro-me do provisório como presidente do Congresso de Passo Fundo em 2009. Ou melhor, em 1999. Quando fui relator daquele congresso. E lá foi aprovada a mais significativa alteração estatutária do MTG de toda a sua história. Não fosse a condução segura do provisório, não teríamos tido êxito naquela empreitada. Assim, se o autor aceitar, proponho que neste momento ouçamos os beneméritos para a aprovação ou não do nome de Vilmar Vinck de Souza como imortal do MTG. E dois, que a partir daqui a comissão seja formada pela vice-presidente de cultura e mais 2 beneméritos por ela escolhidos, com decisão final sempre do Congresso Tradicionalista. Esse é meu relatório, senhora presidente.
Hélio para fazer, o autor, para fazer a sua manifestação. Bom dia, companheiros tradicionalistas. Bom dia, presidente, mesa diretiva desse congresso. A Galeria dos Imortais, quando criada, quando sugerida, proposta pelo nosso companheiro Neymar Iop, ela tinha por objetivo principal, e já foi dito aqui também, de eternizar na lembrança, não só na lembrança, porque na lembrança dos tradicionalistas, essas pessoas já estão eternizadas, mas materializar essa homenagem lá nas paredes, no saguão do MTG. E com o passamento do companheiro provisório, do Vilmar Vintes Souza, amigo de toda uma vida, compadre do meu pai, que já está lá na galeria, na hora me veio o pensamento, a lembrança de que esse nome mereceria ter o seu espaço lá na galeria. Por tudo que já foi dito, e aqueles que conheceram Vilmar Vinck de Souza, concordam e comprovam a sua vida dentro do movimento. Talvez a pessoa mais, uma das pessoas mais presentes em todos os congressos e convenções que eu acompanhei. Sempre lá estava. Não apenas sentado, participando ou cumprimentando amigos, que já era para ele um prazer enorme, mas participando efetivamente, relatando, apresentando propostas, vindo ao microfone para colaborar e apresentar os seus, a sua experiência, as suas sugestões, sempre em prol do movimento. Então, esse tipo de pessoa não pode ser esquecido por nós. E mesmo que nós consigamos manter nas nossas memórias essas figuras, elas também têm que estar lá numa parede do MTG para que outras pessoas que nos visitem tomem conhecimento. Esse aqui participou efetivamente da história do movimento tradicionalista gaúcho. E os outros companheiros que estão lá, o Glauco, o Pai e o Lessa, estão aguardando por ele, porque eram amigos. Amigos de toda uma vida, amigos realmente de tomarem mate junto e discutirem o futuro do movimento. E já, eles já estão lá, o Lessa está junto, e estão aguardando o Vilmar, que com certeza será muito bem-vindo. Por isso eu peço a aprovação dos senhores, concordo com a sugestão do relator, do Manuelito, que não podia ter feito melhor relatoria dessa proposta, com a sugestão de que os meneméritos se posicionem e deem o seu parecer para que a gente, que esse nome já saia desse congresso, então, aprovado. E, a partir daí, como foi dito, a comissão, então, será responsável pelo futuro dos imortais do movimento. Muito obrigado. Então, Benjamin Feltrin Neto e Adão da Mota, conselheiros beneméritos, que se inscreveram para se manifestarem. Se estiver mais conselheiros beneméritos que quiserem se manifestar aqui com a dona Ana Lúcia. Benemérito Benjamin Feltrin. Temos vários beneméritos e gostaríamos de ouvir a manifestação. Adão da Mota, então, vai, no final, se manifestar. Minha cara presidente, integrantes da mesa e companheiros e companheiras do plenário. Vejam, senhores, que a gente às vezes se mete em cada enroscada que não é fácil. Para falar de provisório, é a coisa mais difícil do mundo. Ele que participou do primeiro congresso tradicionalista lá na cidade de Santa Maria, em 1954. E assim sucessivamente. Era a pessoa que sempre estava presente nos congressos. Só quando não podia mesmo, que a sua enfermidade não permitia, ele não viria. Mas, caso contrário, mesmo de arrasto, quebrado, o cego, ele comparecia nos congressos tradicionalistas.
Eu parabenizo o relator geral, o relator desta proposição, o companheiro Manuelito. Parabenizo o companheiro Hélio Ferreira pela proposta. E salvo o melhor juízo, companheiros, nós devemos aprovar esta proposta, porque o provisório não pode e não deve ficar fora da galeria dos imortais do movimento tradicionalista gaúcho. Ele tem que estar lá, fazendo parceria para o Ciro, para o Barbosa Lessa e o Glauco Saraiva e outros mais. Nós temos é que encher aquela parede para que seja observado por aqueles que nos visitam. A juventude que comparece ao MTG, que vejam quem foi provisório, Vilmar Winkel de Souza, da Palmeira das Missões. O Vilmar, meus companheiros, sempre que possível estava presente, a cavalo ou a pé, mas ele estava lá para colaborar com o movimento tradicionalista gaúcho. Nunca deixou o movimento. Temos aqui o Paixãozinho, que conhece muito bem o provisório. A Dinara conhece muito bem o provisório. E tem, por exemplo, a Tereza, que hoje não está aqui, deve estar na Palmeira das Missões, cevando o seu chimarrão. Mas ela é a pessoa que auxiliou o provisório. E ele a gente chegava lá na residência dele e ele estava naquela cadeira de balanço, sentado, se balançando e oferecendo um chimarrão para a gente. Eu confesso que, quando me deram a notícia que o provisório tinha se apartado deste bando, eu estava almoçando e parei com... Mais um minuto, seu Feltrin. Sim, senhora, estou próximo a terminar. Eu abandonei o almoço e não almocei mais e nem jantei. Quando eu soube, ele já tinha se ido e aí não adiantava mais. Eu sou de parecer que devemos aprovar esta proposta e esse parecer, porque sem provisório na Galeria dos Imortais, nós não somos ninguém. Muito obrigado. Ok. Aldo de Assis Ribeiro, também conselheiro benemérito, se inscreveu para falar. Cumprimento a presidente da mesa com muita satisfação, a nossa companheira de tanto tempo, Iraci Dalla Valle. Cumprimento a mesa, meu amigo Nardi, o nosso amigo lá das missões, lá do Ijuí, que está de Cruz Alta, e também o nosso relator. Seria até indispensável que eu me manifestasse, depois da manifestação do nosso presidente Manuelito, também do Feltrin, mas eu não podia deixar de vir até aqui. Quero cumprimentar a toda essa plenária, cumprimentar de forma muito especial a delegação que chegou há pouco da nossa cidade, da nossa região, 19ª região tradicionalista, liderada pelo nosso coordenador. Eu digo aos senhores que, antes de eu falar no provisório, eu já estou emocionado, porque o provisório é uma história à parte dentro do movimento. Repentista, primeiro trovador do 35, estudante do nosso colégio IE de Passo Fundo, aonde ele adquiriu o apelido de provisório, pessoa que na sua residência, além da sua amabilidade do receber, a gente tinha que experimentar a delícia das sobremesas feita pela dona Terezinha.
O seu filho, que é um tradicionalista, filha, nora, são tudo pessoas nossas, tudo pessoas acostumadas do galpão. E o provisório, além de todos esses predicados, ter sido um grande tradicionalista, ele tem diversas músicas classificadas no Carijo, e ele era um dos homens que estava sempre à frente da organização do Carijo. O nome do provisório na Galeria dos Imortais é mais do que certo. Todos aprovarem. Gente, se nós estivéssemos dentro do movimento, temos muita gente, muitos dos antigos que lideraram esse movimento. Nós não podemos esquecer pessoas como o provisório e como outros, que eu não vou falar aqui, mas talvez ainda hoje, se eu tiver uma oportunidade, quero falar. Pessoas que deram tudo pelo movimento e quando partiram para outra dimensão, quando deixaram esse plano aqui, foram esquecidos. Isso não é certo. Por isso, é justo. Parabéns ao Hélio, parabéns ao Manuelito e parabéns a Bento Gonçalves, que além de estar fazendo um grande congresso, vai ficar registrado na história. Que aqui, por unanimidade, por aclamação, o senhor Vilmar Vinck de Souza, o provisório, que além de tradicionalista, chegou a ser prefeito da cidade de Palmeira das Missões. Em Palmeira, quem falar do Vilmar Vinck de Souza, quem perguntar outro provisório, qualquer pessoa do povo vai lhe dizer, mora em tal lugar e ninguém tem nada para dizer contra ele. Eu sou, olha, se nada mais acontecesse de bom nesse congresso, só com esse gesto aqui, só com essa aprovação, eu volto feliz para a minha cidade, lá para o campo pequeno, a cidade de Erechim. Muito obrigado. Senhor Aldomar de Castro. Nosso cumprimento aos componentes da mesa. Senhores conselheiros, coordenadores, tradicionalistas. Muito feliz foi o Hélio por fazer essa proposição. E ela está sendo debatida. E falar do provisório é a coisa mais fácil que existe no mundo tradicionalista. Porque ele deixou uma marca não invejável, mas exemplar. E nós gostaríamos imensamente de fazer um pedido por tudo o que ele fez, por tudo que já foi citado e pela impressão que ele deixou na sua trajetória. Que não houvesse uma votação para aprovar esta proposição. Que houvesse, sim, como manifestação e reconhecimento, um extraordinário aplauso de pé, aceitando plenamente tudo que foi registrado e tudo que aqui foi dito, porque é a única e pura verdade. Muito obrigado. Consulto o autor se ele quer retornar para falar, Hélio. Estão me informando aqui que não se inscreveram. O senhor Paixãozinho quer se manifestar e o conselheiro benemérito lá da cidade de... É o padre Canelas também que quer se manifestar. Vamos aguardando aqui. Senhora presidente, público congressista, presente nesse evento, já foi uma emoção para mim. Presente ontem à noite, na sessão solene, mais emoções. E agora para falar de provisório. Todo mundo sabe quem é. Agora de Vilmar Vinck de Souza, como já foi falado aqui, é difícil. Como dizia Érico Veríssimo, o melhor escritor para você é você mesmo. E com essas palavras, a provisória me deu um livro.
falando da sua própria vida. Então, eu creio que Vilmar Vinck de Souza é a história do Rio Grande do Sul desde o primeiro congresso. E eu sou do segundo, gente. Desde 64, eu tenho 59. Então, parabéns ao autor da proposição e parabéns especialmente ao Hélio por essa dedicação ao Rio Grande. E encerro as minhas palavras porque o tempo está correndo, gente, e temos mais trabalhos para fazer. Muito obrigado. Obrigado, seu Paixãozinho. Convidamos padre Canelas, então, para a sua manifestação. Senhora presidente, prezados amigos tradicionalistas, antes de mais nada, quero declarar que eu não me inscrevi para falar. Alguém me inscreveu? Foi o chefe? Está muito bem. Obrigado, Manolito. Mas, em primeiro lugar, eu gostaria de parabenizar o grande número de jovens nesse congresso, lembrando que lá no Congresso de Veranópolis, a proposta de criação da Comissão Provisória de Jovens fosse aprovada em caráter experimental. Isso porque a maioria dos presentes achava que não precisava uma comissão de jovens no movimento. Mas no Congresso de Capão da Canoa, então se aprovou definitivamente a comissão que deu origem ao Departamento da Juventude Tradicionalista do nosso movimento. Daí o motivo de parabenizar nesse congresso mais uma vez a presença da nossa juventude. Quanto ao meu amigo Vilmar, com quem eu privei muitas vezes, não só em momentos de congresso, de ações tradicionalistas, mas também pela simples amizade. Eu resumo numa palavra só: que ele deixe de ser provisório e permaneça permanente na Galeria dos Imortais. Deixe de ser provisório e seja permanente. Que seja registrado lá no céu, junto com São Pedro. Amém. Adão da Mota, congressista que pediu para se manifestar. Depois chamamos o autor e o relator para o retorno. Senhora presidente do Congresso, demais parceiros da mesa, autoridades, senhores congressistas. Adão da Mota, Novo Hamburgo, 30ª região tradicionalista, conselheiro do MTG. A priori, parece assim uma temeridade a minha audácia de fazer a minha colocação aqui. Bom, primeiro, nós rendemos a nossa homenagem, agradecimento ao Hélio Ferreira e ao presidente Zafariz por esta proposição e a defesa da proposição. Falar do provisório, logicamente, já falaram tudo a respeito dele. E eu me recordo muito dos encontros com o provisório e eu vou repetir uma frase do provisório. Ele está conosco aqui, com certeza, ele vai sempre nos acompanhar. Ele disse: meus amigos, embora ele defendesse ferrenhamente as suas proposições ou as suas colocações, mas ele também dizia uma coisa muito inteligente, muito ponderada. Meus amigos, o Congresso, se a proposição não é aquela, sim, que exige uma resposta imediata, não se preocupem de aprová-la ou não,
porque nós temos motivo para nos reencontrar, porque façamos do Congresso, em primeiro lugar, o nosso encontro de confraternização para alimentar a nossa amizade e aumentar o nosso campo de amizade com aqueles companheiros e companheiras que a gente ainda não travou relacionamento. Então, com relação à homenagem ao provisório, sem sombra de dúvida que será aprovada, porque o provisório já é um imortal no nosso meio. E a oportunidade que Zafariz deu de fazer homenagem aos conselheiros beneméritos, pelo muito que fizeram, por isso que eles são beneméritos, foram aprovados, de desfilar por aqui e trazer a sua mensagem, e a oportunidade dos jovens que estão chegando conhecer esses veteranos que muito fizeram pelo movimento tradicionalista. Agora, dito isto, com relação, é claro que o provisório vai ser, já está na galeria dos imortais, mas nós precisamos adequar a regulamentação para a aprovação dos futuros imortais que subirão à galeria do MTG. Porque, até eu fiz questão e eu falei para a presidente, mandei o recado, eu queria falar aqui como congressista, assim como todos os demais que estão com o cartão na mão aí são congressistas. E aqui temos, é um congresso e não uma reunião dos conselheiros beneméritos para delegar só a eles o direito da votação. E que nem eu digo, eu rendo minha homenagem aos beneméritos, com todo o respeito que eu tenho a eles, mas eu quero os tratamentos iguais, não só para o conselheiro, não só para os delegados eleitores, mas todos aqueles que são congressistas, o direito de levantar, se inscrever e vir fazer a sua manifestação. E aí, com relação aos critérios para a aprovação, aí eu também discordo. Eu acredito que temos que amadurecer essa ideia no sentido de criar que a comissão seja, pode ser o vice-presidente de cultura que tenha um conselheiro benemérito, mas não pode desprezar os conselheiros efetivos, aqueles eleitos e que estão no seu direito de votos, se nós vamos alijar o conselho diretor. Então, a minha ideia, eu já não dou como proposição ou contraproposição, eleger o provisório hoje aqui de conselheiro de Galeria dos Imortais, tudo bem. Agora, nós temos, e aí eu peço ao relator, que o Zafariz, meu presidente, para dar uma olhada no critério para a aprovação futura. Seu Adão, na relação, o seu tempo terminou. Na relação de quem fará parte, e os critérios, está certo, tem que ter critérios de quem vai ser homenageado, mas que nessa comissão faça parte um conselheiro efetivo e que seja aprovado, essa comissão leva o parecer e seja aprovado pelo conselho diretor, que aí estará os conselheiros efetivos e os beneméritos junto para levar, então, a proposição. Agradecemos para a manifestação e depois dar a notícia aqui. Obrigado, seu Adão. E convidamos o autor, se assim o desejar, para se manifestar. Bueno, apenas agradecer, então, a todas as manifestações aqui. Cumpri com a minha obrigação, não fiz nada demais, porque alguém tem que puxar ponta nessas lembranças, se não fosse eu, seria outra pessoa. E dizer também que a família do provisório está acompanhando, já está informada do que está acontecendo aqui e está agradecendo, né, as manifestações que estão sendo feitas ao nosso querido provisório. Muito obrigado e obrigado à plenária pela compreensão da proposta. Convido o relator, então, para o seu retorno. Muito rapidamente, primeiro queria agradecer por ter sido aceita a proposta de ouvir os beneméritos e agradecer a cada um dos conselheiros beneméritos que aqui vieram e que manifestaram as suas impressões, as suas lembranças do amigo provisório. Companheiro Mota,
Se trata de uma situação especialíssima. Não está no rol de competências do Conselho Diretor. Não está, certo? No rol de competências do Conselho Diretor não está esta, né? Se estivesse, eu teria levado para aquela instância, não tenha dúvida nenhuma. Essa é uma situação especialíssima, é um caso único, né? E que no início, quando foi apresentada lá em 2006, já foi tratada dessa forma. Nós agora só estamos definindo uma pessoa responsável por puxar essa comissão, certo? Então não é o caso de requerer a manifestação do Conselho Diretor. Eu agradeço a mesa e muito bom dia a todos. O senhor quer o quê? Uma parte, Mota? Tá bem? Meu presidente, me desculpe, mas eu acredito naquilo que eu afirmo, que seja homenageado os beneméritos todos, mas não aligem os conselheiros efetivos desta comissão que vai para o Conselho Diretor para aprovação. Claro, se não for aceita, eu acato, mas eu mantenho a minha sugestão. Está bem, está mantida a sua sugestão e está mantido o meu relatório. Obrigado. Obrigado. Vamos colocar em votação, então, o relatório que foi apresentado pelo Manuelito Savariz, que para este congresso, especialmente para esse congresso, quem se manifestasse e decidisse pela inclusão ou não o nome do seu Vilmar Vinck seriam os conselheiros beneméritos. E depois seria constituída, então, uma comissão composta pela vice-presidente de Cultura, mais 12 beneméritos, e o Congresso apreciaria. E também que personalidades que atendessem determinados requisitos fizessem parte dessa galeria. É isso que nós vamos votar agora. Então, levante o cartão vermelho aqueles que são favoráveis ao relatório. Pode baixar o cartão. Quem é contrário ao relatório? Então, unanimidade, relatório aceito e aprovado. Parabéns.